mas ele assinou seu primeiro contrato com a TV Globo aos 11 anos de idade. Socorro! Aos 12, estreou na novela Ponte dos Suspiros, Dias Gomes, e hoje em seu currículo já são mais de 20. 5 anos depois, ele já saía de casa como ator profissional e com uma carreira marcada por prêmios e personagens absolutamente inesquecíveis. Ele arrebatou a crítica ao interpretar Nelson Gonçalves na peça Metralha, sobre a vida do cantor. Conquistou 6 meia dúzia de prêmios com o espetáculo Diário de um Louco, entre os quais o Sharp, o Shell e o Mambembe, de melhor ator. Personagens polêmicos surgiu numa época de mudança de comportamento, de costumes, e foi ele quem corajosamente deu vida ao homossexual Walber Canedo, em Suave Veneno. Carioca como eu, mas de Botafogo, criado em Vila Isabel, o penúltimo de 6 irmãos, não decepcionou sua família, meio mineira, meio baiana. O garoto tímido está aqui ao meu lado para ser o protagonista do nosso Conversa a Dois de hoje. E eu recebo aqui, com muita alegria, uma referência. Um dos ícones da televisão, do teatro, do cinema nacional. Muito orgulhoso e muito agradecido a ele, Diogo Vilela. Eu estou muito emocionado. Ah, por tão pouco, querido. Obrigado. Agora, para que você estivesse aqui, Diogo, foi preciso que um amigo meu interviesse nessa história. Que, aliás, é tão querido amigo seu como meu, Andrezinho. André, meu brother, eu vou dizer uma coisa. As pessoas daqui a pouco vão pensar, André, que a gente tem um caso. Porque todo dia aqui eu falo, André, meu lindo, meu querido. André Dias, mais uma vez, meu irmãozinho, muito obrigado pela liberação do seu astro para que esteja conosco nessa noite memorável, no quadro talvez mais importante do programa. Muito obrigado de coração. Claro, a Rede Globo de televisão, sem dúvida alguma, mas fundamentalmente a você, André. Beijo, querido. Muito obrigado. Diogo, vamos aos primórdios. Vamos. Você leu no jornal que a Globo precisava de um ator mirim. Aí você enfrentou, se não me engano, 400, quer dizer, eram 400 crianças, uma fila gigantesca, para dizer o mínimo, e foi contratado. É verdade que a minha amiga Janete Claire te deu um conselho? Ela falou, porque, antes de mais nada, prazer estar aqui. Não, fiquei muito emocionado. Não me tire esse prazer hoje. Fiquei muito emocionado com a homenagem. Então, assim, por favor, querido, por favor. Foi o seguinte, diz o meu irmão, que é 10 anos mais velho que eu, que quando eu tinha 9 anos, eu falei para ele, eu vou ser ator, e você? Quer dizer, já é uma coisa meio misteriosa, a minha carreira, ela é dotada assim de uma coisa meio, que eu acho meio, como se fosse assim, uma bênção. Eu sabia que eu ia ser ator desde pequeno, já meio que eu previ o meu futuro, assim, nas minhas reflexões. Eu sou aquele mesmo garoto, eu não mudei, eu sinto que eu não mudei. Eu era uma criança muito assim, especial, eu era tímido, mas eu era profundo. Aquelas coisas que o ator tem como característica, né? Que depois vira um idiosincrasia, mas no começo a qualidade para criança. Então, o que aconteceu? Eu fui lá e fiz o teste. Acordei um dia ali no jornal, falei, hoje eu vou chegar contratado. Meu pai falou, não. Meu pai era um engenheiro mineiro, uma pessoa meio filósofo, assim, uma pessoa super interessante. E ele falou, meu filho, não faça isso. Tudo ele falava, achava que era uma catástrofe. Meu irmão, mais velho esse, falou, não, ele sempre disse que ele ia ser ator, eu vou levar ele lá. Me levou. Chegamos às 8 da manhã, nunca mais me esqueço. E eu levei, inclusive, a marmita para o almoço, porque minha família era mineira. E eu tinha um hábito da alimentação só da minha empregada. Até hoje eu tenho esse hábito. Me alimentar sempre em casa, né? Então, o que que acontece? Bem-vindo ao clube. Hã? Bem-vindo ao clube. Pois é, eu tenho essa coisa de me alimentar em casa. Então, levei o meu almoço. Meu irmão, não. Levei o meu almoço, tudo. Bom, 7 horas da noite eu estava entrando. E eu fui barrado pelo tamanho. O segurança falou, não, ele não vai entrar. Aí eu até fiz uma brincadeira com ele, falei, não, olha aqui, ele olhou, eu fiquei na ponta do pé, eu falei, não, tá, você... Fiz uma loucura lá, chapliniano, e entrei, deixaram eu entrar. Eu estava decidido, fiquei impressionado. Hoje em dia eu só lembro da força que foi dentro de mim, de eu querer essa profissão. Isso é uma coisa muito estranha. Eu acho, por que que eu tanto queria, eu tinha certeza que eu ia. E aí eu fiz o teste, passei e vieram me dizer, Moacir Deriquem, nosso querido Moacir. Conhecemos, sim. Falou que eu não iria fazer. Quem ia fazer? O filho da Dilu Melo, lembra? Lembro.
Aí eu não me conformei e entrei no estúdio. Quando eu entrei no estúdio, estava uma banca de jurados fazendo teste. Janete Clare, Glória Menezes, Marlos Andreucci, não sei se você conhece. Você? E eu falei, olha, desculpa, eu não quero incomodar, eles estavam conversando. Eu falei, mas eu fiz o teste, eu sou um ator, e o garoto que entrou, ele não é ator. Como que eu podia falar isso? Eu já comecei assim, mas eu não era pernóstico, eu era uma criança intuitiva. Claro. E ela percebeu, ela gostou. Aí ela falou, vou te dar um conselho, tenha sempre essa energia na sua carreira, para você ser vocacionado, falou para mim. E eu nunca mais esqueci disso. Vocacionado seguramente você era, porque... É uma vocação, uma coisa. Porque tem esse binômio, né? Você tem que ser vocacionado, tem que ter a vocação e tem que ter o talento, né? Sim. Uma coisa não funciona sem a outra. Agora... Não é uma profissão para pessoas... Para as pessoas assim que... É uma profissão para fortes, eu acho. Seguramente, seguramente. Não que a gente não fraqueje, mas... Não, lógico, mas é para fortes. É uma profissão que deixa você em pânico até 80 anos, enquanto você... Seguramente. Você está sempre em pânico. Seguramente. Né? É bom esse pânico. Também acho. É bom. O friozinho na barriga. É. Você fez sua estreia nos palcos na peça infantil A Verdadeira História da Gata Borralheira. Foi dirigido pelo nosso amigo Wolf, o Wolf Maia. Você tinha feito teatro antes ou foi atraído por essa tua vocação misteriosa, essa coisa mágica? Bom, por mais contraditório que possa parecer, quando eu fiz a novela, eu vi que eu queria ir para o teatro. Eu gostei da televisão, mas eu queria o teatro. Porque a minha tia me levava, eu ia muita ópera com a minha vizinha. Eu era muito pequeno, eu ia de bonde com ela. É, eu era muito pequeno, eu devia ter uns 7 anos, ainda havia bonde. Né? Imagina. A gente ia. Eu ia de bonde com ela, ela dormia na torrinha, eu ia lá ver o cenário, eu ficava vendo o cenário, tudo na coxia. Era aquela, já tinha aquela. Então eu voltei para o teatro depois que eu tive a maior idade, porque na época a gente não podia frequentar. Né? Nos anos 70, depois que nos anos 70 começou a ficar mais assim, eu ia trabalhar com o João Bittencourt. Na Gaiola das Loucas. Olha! Primeiro, aí ele falou, mas você tem só 14 anos, você poderia fazer o personagem, mas você é muito novo. Eu não me conformei, eu achava que eu tinha que fazer. E vim fazer a Gaiola agora comigo. Foi. Bom, nessa série de coincidências, eu fui pro teatro e o Zimbins, que me viu no teatro. Ah, o Zimbins, eu adorava o Zimbins. Pois é. Eu também tive uma sorte danada, né? Porque ele foi ver a peça para contratar o Lauro Corona, que era um ator maravilhoso, Laurinho, meu colega foi de geração. Um dos meus mais queridos amigos. Hã? Laurinho foi um dos meus mais queridos amigos. É, inclusive, Lauro Corona, uma pessoa maravilhosa, era da minha geração, meu grande amigo, e lindo, com aquela cara linda. Lindo. Bom, o que aconteceu é que ele me viu e falou, não, mas você vai comigo. Aí eu fiz teatro na TV. Então eu fiz O'Neill, fiz Mário de Andrade, fiz... Trabalhei com Roberto Santos, trabalhei com grandes nomes, Abel Ribeiro, Tereza Raquel. Foi uma loucura. Natália Timber, Leonardo Vilar. Já comecei. Já começou por onde os outros acabam. Não é? Eu volto já já, um minutinho tá. Só, querido. Espera um pouquinho só, Diogo. Olha, minha pergunta é a mesma de todos os dias. Você já passou dos 45? Eu já. Então preste atenção. 6 em cada 10 brasileiros sofrem de varizes. As varizes provocam dores, inchaço, sensação de peso, cansaço nas pernas. Agora, tudo isso tem solução com varicel. Varicel não é creme, não é pomada, é um comprimido dragiado que age de dentro para fora, ajudando com os sintomas das varizes. Varicel atua ajudando a diminuir as dores das pernas e ainda age como um valoroso regulador intestinal, aliviando os sintomas da prisão de ventre. Vou dizer para você, você vai dizer não. As varizes com varicel. Varicel está à venda nas farmácias. Agora, presta atenção no que o tio Rony vai falar. Está vendo essa tarja azul aí? Respeite. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser sempre consultado. Estamos falados? Então tá bom. Esse papo mal começou e você já entendeu o script, né? Mas vamos para o intervalo desse tamaninho. Voltamos com cenas do próximo capítulo, tá? Se você zapear, eu vou me aborrecer com você e o Diogo mais ainda. Volto já. Bife acebolado com Hellmann's. Um pouquinho de água. E aí, a maionese. 3 colheres de sopa. Tem que mexer bem, hein? Muito cremoso. Não talha, não. Deu muito certo. Dá uma delícia isso aqui. Gostoso, diferente e muito fácil de fazer.
Quero ser prefeito de São Paulo para acabar de vez com a condução lotada e diminuir o tempo de espera nos pontos e estações, além de dar mais conforto e qualidade no transporte público. Paulinho da Força, prefeito 12. A Chevrolet reuniu no mesmo lugar as melhores oportunidades. Feirão dentro da fábrica da GM. No último fim de semana com IPI reduzido. E compre direto do pátio. Celta 4 Portas 2013 completo com ar-condicionado a partir de R$ 27.990 e taxa zero. Prisma 1.4 a partir de R$ 28.990 com taxa zero. É a chance que você estava esperando para levar vida nova para as ruas. É na fábrica da GM. Haddad vai implementar o bilhete único mensal. Com ele, você vai poder usar o transporte público à vontade, todo mês, inclusive nos finais de semana e feriados. Assim, com o dinheiro que você gasta para ir de casa para o trabalho, do trabalho para casa, você vai poder ir trabalhar, estudar, passear, ir no parque, estádio, cinema, encontrar os amigos, vai poder ir onde você quiser. Pense novo, pense Haddad. Ateliê na TV. Artesanato fácil e sem complicação. Enfrentou grandes laboratórios para fazer os genéricos. Enfrentou a indústria do cigarro pela saúde da população. Enfrentou poderosos para fazer a lei do meio ambiente mais avançada do Brasil. Serra, ideias novas, coragem e competência. Olha que dica legal para fazer um frango suculento. Chegou que enorme o frango assado. Você coloca o frango no saquinho, mistura o tempero, leva ao forno e pronto. O saquinho mantém todo o sabor e o frango fica muito suculento. Quinorme o frango assado. 2 anos atrás, eu pedi ao povo brasileiro para votar na Dilma. Pouca gente conhecia ela, mas confiou em mim. Hoje, mais que nunca, o Brasil sabe que votou na pessoa certa. Com a mesma convicção, eu peço agora ao povo de São Paulo que vote em Fernando Haddad para prefeito. Conheço ele bem, trabalhou comigo e foi o melhor ministro da educação da história. Com meu apoio, o seu e o da Dilma, ele vai ser o melhor prefeito da história de São Paulo. Revista da Cidade. Informação, serviços e diversão. Deputado do Seguro-Desemprego, senador do Real, ministro dos Genéricos, prefeito das Amas e do Mãe Paulistana, governador dos AMES, da expansão do metrô e do ensino técnico. Ideias novas, coragem e competência. Serra Prefeito. Você está assistindo Tudo Seu. Trabalhei com Alckmin 5 anos e tenho com ele uma relação de respeito e amizade. Sou amigo da presidenta Dilma e deputado do PMDB, partido que faz parte do governo federal. Ele é o cara pra unir São Paulo, Xalita é São Paulo 100%. Está tudo acabado, a magia se foi. É que o perfume do amaciante dele não dura muito. Faça ele experimentar Comfort Concentrado com microcápsulas de perfume. Comfort Concentrado, roupas perfumadas por muito mais tempo. Enfrentou grandes laboratórios para fazer os genéricos. Enfrentou a indústria do cigarro pela saúde da população. Enfrentou poderosos para fazer a lei do meio ambiente mais avançada do Brasil. Serra, ideias novas, coragem e competência. Delícias do chefe. É de dar água na boca. Eu vou criar o bilhete único mensal. Com ele você vai poder viajar a qualquer hora do dia, a qualquer dia da semana, sem gastar nada mais. Eu sei como fazer e conto com o apoio de Dilma e Lula para executar. Pense novo. Vote Haddad. Tá em dúvida do que fazer? Dá só uma olhada. Vamos pisar fundo no acelerador num curso de pilotagem que é adrenalina pura. E curtir o visual de Floripa praticando sandboard. E tudo isso você confere aqui. Hoje tem, nesta quinta, 11h40 da noite. Voltamos com Todo Seu e eu estou ao lado deste menino de competência ímpar. Menino que estamos falando dessa vida prodigiosa, de menino que foi e é, Diogo Vilhena. Obrigado. Na década de 80, na TV Pirata, eu era fascinado por esse programa. Eu não sei, seus personagens deram tanto sucesso que algum tempo depois, não sei quantos anos depois, você ganhou a PCA. Como melhor comediante. Eu tenho uma visão, eu não sei qual é a sua. Eu acho que o TV Pirata mudou o conceito de humorístico na televisão. Eu acho. Não, eu acho que é o seguinte, era um humor que estimulava a autocrítica.
Quando o humor estimula a autocrítica, a pessoa se sente incluída naquele sonho daquela graça. Vamos fazer uma metáfora. Sim. Então, o que que acontece? Quando a pessoa se sente incluída na autocrítica e ela emancipa os valores da pessoa, é um humor necessário. Foi o que aconteceu. É, além de ele ter tido autores geniais, de gerações interessantes, ele tinha atores de teatro, como a carpintaria, que é muito importante, que eu acho que falta na televisão. Assim, não que não tenha tecnicamente, mas a televisão tem que ter. Eu sou de um teatro de cordas, embora eu tenha 55 anos, mas eu sou de um teatro de cordas. Tem 55, tenho cara de 20, é. Tem que passar essa receita para mim. Não comer carne, só peixe. Então eu acho que o humor ficou muito interessante. O humor corresponde à época. Muito, ele é muito contemporâneo sempre. Existe sempre, eu acho que existe sempre uma equação. Tem uma equação do homem com a época em que ele vive sempre, né? Tem, eu acho que tem. Mas o humor, principalmente, que o humor é a crítica da época. Exato. Talvez o drama não seja. O drama, ele é mais perene. Também acho. O humor, ele... Tem que ser contemporâneo. Ele realmente tem que ser contemporâneo. Embora Chaplin seja uma eternidade e tenha humor. Mas isso é para justificar a regra. É exceção. No caso, um gênio, e também a temporalidade dele vem da habilidade com que ele fez tudo em volta. Ele criou um universo, é diferente. Não só humor, como universo. Nós criamos um pequeno universo na TV Pirata, que era o universo do estímulo, da irreverência alheia, da autocrítica, de falar coisas que antigamente seriam... que hoje em dia não se poderia falar nunca, né? Politicamente incorretíssimo. A TV Pirata, ela foi muito importante por essa reunião de fatores. Não só dos autores, como... dos atores. E eu acho que o tom, o desconstruir Miguel Arraes, que era aquele genial. Um craque, um cara que trouxe a marca na comédia, porque a cena dele é toda marcada, toda decupada. Imagina o humor decupado. Nunca ouvi falar. É assim, você faz assim, pega aqui, olha aqui, volta aqui, bebe aqui, responde aqui. Era tudo marcado por ele. A gente brincava, a gente era... Quem fazia melhor? Marca Guel era aquela coisa. Sim. E ele genial, porque ele tinha essa coisa de ver o humor com o universo próprio dele. Ele é muito responsável pela TV Pirata. Guel Arraes, meu querido amigo. Agora, quais são os, não diria os mais importantes, mas os mais marcantes personagens da sua carreira? Olha, eu fiz bons personagens, graças a Deus, até hoje. Até fiz bastante coisa. Eu fiz muito clássico. Por incrível que pareça. Eu fui tudo na contramão, né? Na época eu fiz um... olha lá, tem essas imagens aí, ó. É, isso é Guerra do Sexo. Eu e Glória Menezes. Nessa época eu trabalhava com Madame Morinot no Ensina-me a Viver. Meu Deus. Foi a primeira montagem. E foi a última espetáculo... Não, penúltimo que ela fez comigo. Isso aí é Sassaricando, do Silvio de Abreu. Silvio, nosso querido amigo. É, querido Silvio. Aí também com Marisa Orth. Outra querida amiga. Numa outra novela que não está me vindo o nome. Sassaricando, eu acho. Sassaricando também. Sassaricando. Isso é aquela ali, a escada do Copa, do Copacabana Palace. Aquela escada lá. É, eu acho que é. Eu morei lá há 19 anos. Ah, é? Conheço. Eu moro ao lado do Copa. É? É. Na esquina do Vivier. Poxa, passei olha lá, minha que infância barato. Ali. Ah, isso é o Pirata. Teve Pirata, meus amigos. Aí é o Albert, um personagem que fiz, que era tinha uma humanidade muito grande, que o Aguinaldo Silva escreveu. Aí deve ser o quê? Ah, isso aí é o Alto da Compadecida. Grande texto. Isso aí é a participação nos Normais com Fernanda Torres e o Luiz Fernando Guimarães. Aí é um programa de fim de ano com Neila Torraca, meu querido padrinho. Amazônia. Eu fazia um cara meio... bebia. Gostei muito de fazer Amazônia. Glória Pérez. Toma lá da cá. Toma lá da cá? É. Aí? Agora a novela Aquele Beijo, que eu fiz o Nordestino. Foi. Aí Otelo, Iago. Olha que loucura a minha carreira. Impressionante. Você sabe, eu fico vendo, por exemplo, Iago. A gente está falando de contemporaneidades e tal, e que o drama talvez possa ser perene, mas o humor não. Você quer alguma coisa mais atual do que Shakespeare? Por quê? Essa coisa muda, o problema humano, ele muda apenas cronologicamente. Eu também acho. Mas ele se repete. É, claro. A história pode ser reversível, mas ela se repete. Só muda o guarda-roupa e os conflitos. Exatamente. Morais. Claro. Agora, quando é que José Carlos Monteiro de Barros
virou Diogo Vilhena? Ótima essa pergunta, depois, essa pergunta é, que precedeu o que nos aconteceu. Ui. Ótimo. Salmãozinho. Salmão, gosto. Maravilha. Olha, como eu era aquela criança que entrou naquele estúdio, e eu tinha o nome, e tenho o nome de José Carlos Montes Barros, minha tia, ela era uma grande numerologista. Era meio bruxa, tinha uma coisa meio assim. E ela, aí a produtora do teatro falou assim, esse menino tem nome de dentista. A Monteiro de Barros, não. A minha família é Monteiro de Barros. O que aconteceu que a minha família, não perdoe a minha família, é uma família tradicional mineira que não claro. queria que eu fosse ator. Aí, filme minha tia isso. que fazia numerologia falou, já que eu não gosto nem de José Carlos, e a família Monteiro de Barros não quer que ele seja... tá influenciando contra, meu pai que era super sensível, uma pessoa que não me proibia de nada, mudaram meu nome. E ela escolheu esse nome, eu fui rebatizado pelos meus irmãos, que eu tenho 5. Ela ficou assim, Rodrigo, não sei o quê, aí parou, Diogo Vilhena, todo mundo é esse. Aí ela falou, com esse nome você vai lotar teatro. E realmente, nunca fiz uma peça que não tivesse essa sua certo. Tia está ainda à disposição? Não. É, ela já foi dessa para melhor. Bom, tá no andar de cima, mas... Tá no andar de cima. Agora, Diogo, eu tô falando de humor porque você, na verdade, é referência nesse mistério. Você é referência no humor. E pelo que eu vi, essa veia... Tá uma delícia. Perdão. Tá mesmo. Espetacular, Cristóvão. Cristóvão, maravilhoso. Não atrapalhou, quer dizer, eventualmente, outras possíveis vertentes, né, que poderiam, sei lá, aflorar na tua vida. Você viu tudo, de Shakespeare à TV Pirata. Fiz Hamlet. Hamlet, quer dizer, ou seja... 4 horas. Tradução do Milor Fernandes. Eu fiz muito boa peça. Eu fiz um Gogol. Gogol. É, eu chamo eu fiz Gogol. Gogol. Diário de um Louco foi o mais importante. Esse texto é complexo. Eu fiz em São Paulo, aqui no Teatro Culturinha. Foi um sucesso, eu ganhei um monte de prêmio. Eu fiquei muito feliz. Meu amigo Rubens Corrêa havia feito no passado. E eu resolvi. Aquelas coisas que você está sem fazer nada, eu falo, ah, eu vou montar uma peça então para poder viajar, uma peça boa. Mas eu gosto de peças. Eu gosto do clássico, sabe? Eu ainda vou voltar a Shakespeare. Porque quando. Até mais. Quando eu era novo, eu falava que eu ia viver até fazer Rei Lear. Você quer fazer o King Lear? E vou fazer. Não tem dúvida. Saber depois querer... eu posso até partir. Não, saber querer eu acho que é a coisa mais importante. Sem dúvida alguma. Exatamente, eu sou louco por Shakespeare. Quero fazer muita coisa eu dele. Também. Quero fazer... Saúde. Saúde, querido. Sucesso para você. Eu acho que Shakespeare, como você falou agora, ele tem uma visão do drama, da ser perene, né? Ele tinha uma visão da humanidade meio bíblica. Sem dúvida. E isso, como era a Idade Média, aquela coisa dele meio prever os conflitos, ele colocava as pessoas checadas, né, na plateia, e a rainha pedia. Você vê que a Elizabeth era fã dele. Era fã. Bom. Queria que prevalecesse a palavra. Fala. Eu tenho uma amiga querida que esteve aqui a semana passada. E... Eu vi ela aparecendo ali com você, a Marisa. Ah, maravilhosa. Adoro Marisa. Também. E eu perguntei do Miguel para ela, Miguel Falabella. E eu vou perguntar para você também. O que que o Miguel Falabella representa na sua vida? Olha, o Miguel, eu conheci com 20 anos, 19 para 20 anos, e nunca trabalhei com ele até então, há pouco tempo que a gente vem trabalhando bastante. Que a gente se apaixonou, porque é impossível pessoas... É uma coisa geracional, né? Você se identifica, são os mesmos conflitos, são as mesmas opiniões que você divide, é aquele camarada. E o Miguel tem uma coisa com os amigos, eu acho que o Miguel é um dos maiores amigos que se possa ter. Ele, assim, é uma pessoa ímpar no quesito afeto. Isso eu poderia dizer. Nas internas, né? Claro que ele é uma pessoa pública e ele se coloca do jeito que ele acha melhor, mas o que eu mais gosto de prezar na individualidade dele é o afeto. Porque eu sou uma pessoa que eu priorizo o afeto nas relações. Também. Mesmo que eu perca grandes amizades.
Eu, ao longo da minha vida, eu acho que eu não sei se eu perdi tanta amizade, porque eu sou muito, uma pessoa muito fechada nesse sentido. Eu não sou muito social. Eu também não, eu tenho. Embora eu ame as pessoas, amigos. Não com desprezo. O que não chega a ser um misantropo, essas coisas. Mas... Não, não é misantropia. Sabe que, na verdade, o que eu acho é que talvez por timidez ou por medo da decepção, que todos nós fomos profundamente decepcionados por amigos na vida, isso é uma coisa que faz parte da... Eu me assustei. Então, eu sou muito bicho de toca. Eu sou casado há muito tempo com uma amiga de infância e nós somos queridos amigos. Então, às vezes, a companhia dela me basta. Eu de mais um amigo, outro, uma coisa assim. Vivo em casa. Me identifico com você. Saio muito pouco. E o fato de dizer, você casou com a sua melhor amiga, não sei o que e tal. Eu acho, essa história sua, inclusive, com o Miguel... Embora não tenha casado com ele. Sim, mas é... A amizade é, na verdade, não, a sublimação do amor. Amor para valer, o impessoal, é esse. A mulher com quem eu estou casado hoje, quando eu me separei, ela me arranjava namorada, apaixonada por mim. Quer dizer... Socorro! Você sabe que eu fiz a Gaiola das Loucas, eu era uma pessoa com ciúme do Miguel. Eu era um travesti, né? Que era a mulher dele. Mulher dele, assim, que criou o filho dele, né? A Zaza, um personagem maravilhoso que o Hugo Tognazzi fez e tal. O outro francês. É, foi o Hugo Tognazzi. Foi o francês. Esqueci o nome dele agora. Bom, a peça é impagável e o musical era um musical puxado. Não era difícil pra mim ser a esposa do Miguel no sentido daquela afetividade que ele tem com a gente. Não era uma coisa só de colegas. Eu tinha, no final dava um selinho nele, porque aí o povo vinha abaixo, que adorava ficar esperando esse momento do selinho. Mas aquele ali era um selo de um amigo, era uma coisa que a gente quer preservar depois de um certo tempo. Exatamente. Porque depois de um certo tempo você prevalece o afeto nas relações. Você fica muito detalhista, né? Fica. É como eu estou ficando agora. Eu estou assim, buscando pelo em ovo. Tá... Exatamente. Ai. Eu fico detalhista nas relações. Mas eu tenho idade, você não. Ah, que isso. Eu já nasci quando eu era pequeno, eu tinha 1000 anos. Eu já nasci com essa condição. Querido. Olha, além de atuar, você foi para os bastidores das telonas. Eu acho muito difícil esse trabalho. Você é a voz de Mani, um mamute maravilhoso, né, um pouco mal-humorado, digamos, né? Da Era do Gelo, que eu acho uma referência àquilo. Qual a diferença entre você construir um personagem e emprestar a voz a ele? Primeiro é a forma, porque você, quando você faz a dublagem, você tem que colocar a emoção do que você visual e não sua. Então, o gesto é do outro, o olhar é do outro, você empresta holisticamente a emoção. Por ser holístico, a coisa já fica distanciada. Então, você tem que criar uma atmosfera com a voz. Isso, para um ator, é um exercício e tanto. Eu faço desde 16 anos dublagem, porque eu saio de casa cedo. Eu fazia muita dublagem. E ainda é do mesmo jeito, anéis, aquela coisa, não é que... É, vai pro rolo, vai fazendo, você vai linkando. Anel por anel. É. Como na minha época. É, com toda a tecnologia que nós temos. Outra coisa. Né? Mas aí, você sabe, Rony, eu quando eu vi aquele bicho pesado, o americano, é uma honra fazer essa dublagem, que a Fox me chama sempre para fazer, era o Gelo 4, nós fizemos agora. O mamute, eu falei para o americano que o mamute aqui, a gente sofre diferente. Porque a gente sofre diferente dos americanos. Claro. Cada raça sofre de um jeito. Ele não entendeu nada que eu falei isso. Mas eu falei, eu tenho que botar uma voz que tenha a ver com o peso desse bicho. Ele é sentimental. Eu fiz uma voz sentimental, que é uma voz que eu imaginei para ele. Então essa organicidade de eu ter imaginado a voz e querido fazer, criou o personagem. Que é o que acontece na dublagem. Aliás, os geniais dubladores que temos lá, aqui em São Paulo também, eles vivem disso, dessa organicidade, que é emprestar holisticamente a coisa da emoção com o olhar do outro. Você gostou do salmão? Amei. Quem fez esse salmão foi o Christophe Guillard, que é aquele que assina a linha gourmet do Maria Louca Casa de Pães. Eu achei maravilhoso. Que fica na Rua dos Patriotas 874, esquina com a Rua Lino Coutinho, no Ipiranga. O telefone dele é o 2219-7070 ou www.marialouca.com.br. Querido, não sei como te agradecer.
Nossa, foi tão do fundo do meu coração, tão agradável. Como seu fã, queria ficar tietando um pouco mais. Eu fui comportadíssimo, porque todo mundo falou, cuidado, você vai tietar, porque você gosta tanto dele. Eu fui comportado, como você viu. Te agradeço do fundo do coração, viu? A sua participação. Essa casa é sua para o que você precisar, sempre. Olha, eu queria te falar que eu fiquei muito orgulhoso de ter sido convidado, de verdade. Eu sou uma pessoa que tem muita dificuldade hoje de sair do meu, da minha própria... Eu só apareço quando eu faço meus trabalhos. Eu sou muito recluso, muito... Eu tive uma honra muito grande de ser convidado pela sua produção. Esse programa, eu vi os outros, tive a oportunidade de ver os outros programas gravados. E porque a gente é do Rio, né? Eu sei lá, não passa. É uma pena. E eu fiquei muito... Estou muito feliz de estar aqui. Não mais do fiquei que. Muito orgulhoso. Não me tire. Não me tire esse prazer. Obrigado. Um prazer. Obrigado. Diogo Vilela, referência da dramaturgia do nosso país. Ô, bonitinha. Você também é bonitão, que é filho de Deus. Obrigado pela companhia. Amanhã nós nos vemos aqui. Eu vou deixar vocês agora com Hoje Tem, com aquela bonitinha que eu chamo de sobrinha, a Pamela Domingues. Um beijo. Amanhã estou te esperando. Viu que coisa boa? I can't conceive the nucleus of all begins inside a tiny seed, and what we see as insignificant provides the pure. Ajude sua comunidade. Doe brinquedos para montar uma brinquedoteca na creche pública do seu bairro. Assista agora. Hoje Tem.